Gente, um dono de carrinho de hot dog, ele acaba recebendo tiros durante o trabalho, e isso aconteceu aqui na região metropolitana de Curitiba, e o estado dele é grave. Veja, uma pessoa trabalhando que passa por um atentado desse, mais um. Em princípio, não parece ser um assalto, mas ninguém consegue dizer, na verdade, qual é o real motivo desse crime. A coisa é misteriosa, tá estranho isso aí, põe no ar. O comerciante trabalhava normalmente no carrinho de cachorro quente na região metropolitana de Curitiba. Ele preparava um lanche no momento da chegada de homens armados. Eles não teriam sequer conversado com Egerson Muniz, de 47 anos. Baleado duas vezes, ele foi levado às pressas para a ambulância e depois ao Hospital Evangélico na capital. O estado de saúde dele preocupa. Um dos tiros atingiu a coluna do comerciante. Já na ambulância, ele não sentia as pernas. E existe a possibilidade de perder os movimentos. O atentado aconteceu em um local muito movimentado no Jardim Paulista, em Campina Grande do Sul. Por aqui ficaram as marcas da violência dos atiradores. Eram pelo menos dois que desceram de um carro prata, de acordo com testemunhas, possivelmente um Renault Megane Grand Tour. As marcas ficaram exatamente aqui: os vidros do carrinho de cachorro-quente foram quebrados com os tiros. Os autores atiraram mais de 10 vezes. Havia marcas de disparos por todo o carrinho. Segundo moradores, o Egerson, mais conhecido pelo apelido paulista, vende cachorro quente há mais de 10 anos na região. Amigos e familiares foram ao local da tentativa de assassinato. Nenhum deles sabia apontar algum motivo para o crime. Estranho, né? Estranho. Está com cara de algum atentado, desacordo comercial, ou de repente ele pode ter denunciado alguma coisa. Muito esquisito mesmo.